Afinal, 10 mandamentos ou 10 palavras? E agora? O que que aí tem diferença entre são 10 mandamentos ou são 10 palavras? Aí vem a pergunta agora, existe diferença entre o vocábulo mandamentos e entre o vocábulo palavras? O que vocês acham? Existe diferença com isto ou não? Alguns acham que sim, outros vão achar que não, né? Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Pronto. Vou tirar daqui. Pronto. Acerete. 10. Aí no texto está. Pronto, está desse jeito aqui, ó, com artigo, tá? Hatevarim. É dessa forma que está. Então, literalmente, quando existe essa expressão, 10 mandamentos no texto de Êxodo 34, 28. Êxodo 34, 28. Depois Deuteronômio 4, 13. Vou explicar isso aqui para os senhores entenderem. E depois Deuteronômio, capítulo 10, versículo 4. Quando se fala 10 mandamentos, no texto hebraico vai estar essa expressão. Aseret Hadevarim. Nós temos aqui um plural, aqui nós temos o artigo e aqui nós temos o verbo davar. Verbo davar. Esse verbo está no tronco cal da terceira pessoa masculino singular do tempo perfeito. Tá? Se alguém quiser análise gramatical, é isso aqui, tá? Então, davar. Então, nós temos o verbo davar, que é, ou seja, o substantivo, que é que se trata de um substantivo. Então, nós temos o substantivo, que a raiz desse substantivo é o verbo, e esse verbo está no tronco cal. Porque nós temos tronco cal, nós temos tronco nifal, piel, pual, rifil, rofar e ripa. Então, trocar aqui a voz ativa. Voz ativa, nifal, passiva, intensiva. Ativa, intensiva, passiva, e aí causativa, ativa, causativa, passiva e reflexiva. Então, quando se fala aqui, ó, 10 mandamentos, olha só, no hebraico está essa construção, Hatevarim. Hatevarim, e aqui, ó, artigo, aqui está o sufixo do plural, e aqui eu tenho o radical que vem do tronco verbal, tá? Aí na Bíblia está 10 palavras. Agora vem a pergunta. Em Êxodo capítulo 20 e Deuteronômio 5, quando se fala não farás isso, que algumas pessoas têm, que aquilo são os mandamentos. E olha, nós vamos chegar aí. Realmente tem mesmo. Tem pessoas na Bíblia que tiveram, né? Que não matarás, não adulterarás, não dirás falso testemunho, honra teu pai e tua mãe, guarda o dia de sábado, isso e aquilo. São os 10 mandamentos. Porém, eu pergunto, existem 10 palavras ali? 10 palavras tem? Tem? Não, só 10 palavras em cada versículo não existe. Também o mandamento nos consiste em 10 palavras, que é muito mais do que 10 palavras. Se não houvesse isso aqui, ó, a palavra isso aqui, esse numeral aqui, eu poderia aplicar a expressão radevar em palavras para versículos e também para textos. Poderia. Poderia aplicar. Agora, por que eu não posso aplicar? Justamente por causa desse vocábulo que eu dissesse. Então, quando eu falo 10 palavras, então não posso me referir a 10 versículos, posso me referir apenas a 10 palavras. Isso eu posso. Porém, no texto, tanto de Êxodo 20 como de Deuteronômio, não existem lá 10 palavras como mandamento. Não existe. Né? Se tem como mandamento, não existe 10 palavras.
Também os 10 mandamentos podem ser aplicados a 10 versículos? Não! Eu poderia usar a palavra versículos se não houvesse isso aqui. Poderia usar textos se não houvesse esse numeral cardinal. Houvesse a palavra, apenas a expressão Hadevarim. Por que essa expressão Hadevarim é uma expressão comum nos profetas em todo o Antigo Testamento? Porém, ela não é decidida por alguma coisa que a limite. Como no caso 10 palavras. Se é 10 palavras, então é 10 palavras. Não posso falar 10 versículos, não posso falar 10 textos. Errado. Aí, quem que o escritor me faz? O tradutor para o português. Em vez de ele colocar 10 palavras, que é a tradução correta dessa expressão aqui em hebraico, ele colocou 10 mandamentos. Porém, Hadevarim não pode ser aplicado a mandamentos. Vou falar que seria a palavra correta para aplicar a mandamento. Quando que o vocábulo 10 palavras poderia significar 10 mandamentos? Agora vamos lá. Nesse caso, para dizer que havia 10 ordenanças ou 10 mandamentos, com uso do numeral cardinal masculino singular, construto, o vocábulo hebraico correto que deveria estar no texto seria esse aqui, gente. Mitzvot. Aí sim. Mitzvot. Se eu tivesse Aseret Mitzvot, aí eu teria 10 ordenanças. 10 mandamentos. Então, no caso aqui, Hadevarim, errado, vai significar palavras. Se eu quiser falar ordenação ou mandamento, se eu quiser falar isso aqui, ó, isso aqui ou isso aqui, eu tenho que usar mitzvot. Ou mitzvah, né? Que fala mandamento. Bar mitzvah, bat mitzvah, né? Filha do mandamento, filho do mandamento. Então, eu usaria essa expressão em hebraico e não essa aqui. Aí fica complicado. Então, quando se fala 10 mandamentos, não é 10 mandamentos, são 10 palavras. Agora, quais são essas 10 palavras? Não sei, porque está tudo bagunçado. Eu vou lá saber quais são essas 10 palavras.